Olá, pra você que está aqui, um jogo do qual sou muito mais do que apaixonado. Admito que quando alguém me pergunta, mano, jogo bom, me recomenda, eu falo, GS Chronicles. Por quê? Bom, vou mostrar pra vocês agora. Como vocês podem ver, a intro já tá diferente pra caramba. O bagulho, nossa, lindo demais. Cara, modificaram a intro, a logo do jogo tá linda. A fonte de letra dele também, pelo menos ali do início. Aqui também eu acho que deu uma leve modificadinha sim. Mas o que eu quero mostrar pra vocês dele não é apenas isso. Pra quem já é antigo no canal sabe mais ou menos do que eu tô falando. Aqui, nosso personagem será o Psycho mesmo. E vocês sabem que tem uma coisa que eu amo nesse jogo. E é quando você coloca a primeira letra e já vai automaticamente pra letra minúscula. Isso é um detalhe, mas é um detalhe que eu gosto bastante. Esse jogo tem. E beleza, aqui tá algo que... Nossa, eu amo. Amo demais, que é isso aqui, ó. Quando você inicia o jogo, você pode usar o randomize. O randomize é o quê? Normalmente, você diria encontrar Pokémon que não deveria estar ali na rota. Pokémon randomizado na rota. Como, por exemplo, encontrar pode ser um Mewtwo na rota. É isso, tipo, Psycho? Eu diria que sim. Mas não apenas isso. Como também os seus moves mudam, as suas habilidades mudam e pode ser que talvez os itens mudem. Mas, cara, pensa no bagulho louco. E sabe o que é melhor? Que esse jogo, ele tá tão, mas tão atualizado que tem move das últimas gerações. Tem, mano, é só coisa absurda. Absurda mesmo. O bagulho tá muito lindo. Olha isso, cara. A gente já começa com o Running Shoes. Eu posso correr automaticamente, olha isso. É só apertar um botãozinho que já era, mano. Esse jogo, ele é muito lindo. Muito, muito, muito. Eu trouxe ele, foi lá no inicião mesmo do canal. Agora eu posso mostrar ele com uma visão bem diferenciada. E eu também joguei ele com Fear, com Quest e com Koala. Só que não conseguimos terminar a série, mas aqui eu pretendo terminar com vocês. E vamos lá, vamos ver qual é o nosso inicial. Os nossos três iniciais, na verdade. Eu já digo pra vocês, logo de antemão, que independente de qual inicial for, ele pode ser super OP, ou pode ser bem ruim, ou pode ser padrão. Qual é o risco de você pegar o inicial aqui? Olha só, você pode ver esse Pokémonzinho, fala, ele é fraquinho, de boa, tal. Tá, ok, peguei ele. Nem vi os outros, mas eu vou mostrar pra vocês os outros também. Não se preocupa. Ó, olha só, esse é ele, Dark e Fight, normal. Agora aqui, a habilidade dele. Olha isso, Wonder Skin. Pois é, essa habilidade, eu não sei se ele viria com essa habilidade, mas tá aí. Olha só o move dele. Waterfall, Mud Slap e Outrage. Olha isso, cara. Olha isso. Tá insano. E vamos ver os outros. No caso, o nosso segundo Pokémon seria este Pokémonzinho. E beleza, vamos dar uma olhada. Um Pokémon Dark que viria com a habilidade Desolate Land. E mais uma vez, Outrage brotou. Viria com Magma Storm e Recover. Olha isso, cara. Insano. E o nosso último carinha seria este. Sua evolução, eu não sei se continua mesmo. Eu não me lembro disso. É uma informação que eu vou ficar devendo. Mas vamos dar uma olhada no Bennett, ver o Kanichi Quiet, habilidade Vital Spirit, e este é o seu moveset. Ele foi o que veio mais diferenciado. Tipo, Psycho, viriam sempre esses Pokémon? Eu diria que não. Olha só, eu vou reiniciar o jogo e virão novos iniciais. Quer ver só? Ó, tô nessa tela de novo. Vou colocar Yes novamente. E beleza. Mesma situação, aqui estamos e, olha só, nosso primeiro já veio esse carinha aqui, tá vendo? Não era ele antes. Eles sempre vão vir com uma Berry, isso é um fato, é normal. Olha só a habilidade dele, uma habilidade que é super apelona e Water Pulse, Focus Energy. Quanto ao nosso segundo Pokémon, esse Pokémon boladaço, que sério, pô, Pokémon forte, sério, muito forte. Habilidade Quick Fit, Mega Drain, que isso, mano. E essa habilidadezinha aqui. E quanto ao nosso último Pokémon, ninguém menos do que o próprio Emolga. Uma habilidade eu já sei que ele tem, que no caso é de fogo. Olha isso, ele consegue summonar o sol no meio da batalha. E a habilidade dele, de fogo, é Metaclaw. E como Emolga foi o último Pokémon que eu capturei, nada mais justo do que jogar com esse carinha. Vamos jogar com ele, vamos ver como é que vai ser. Vamos ver se ele é bom, vamos ver se ele é esquisitão. E aquele objetivo, vamos ter que ir lá, pegar o ovinho e o Pokémon lá com o doutor. Mas antes, é claro, tem que falar com a sua mãe. E agora sim, bora vazar. É claro, não dá pra você pegar Pokémon ainda, mas pode vir lendário no mato. Isso pode acontecer. Outra coisa que pode acontecer é você morrer na primeira batalha. O jogo simplesmente te dá aquela trollada firme. Às vezes pode aparecer de um Arceus ter a habilidade de um Shedinja. Isso já aconteceu comigo. Olha esse aí com o Electric Surge. Aí, que isso, mano? Ó, Pokémonzão aí no início, ó. Brabo demais, mano. Tá maluco. E às vezes, pode ser que a sua experiência fique igual a minha ali, ó. Tá vendo? Ó, tá zerada. Mas ela não tá 100% zerada. Quando você upa, ela volta ao padrão. Olha lá, ó. É só um bagulho esquisito mesmo, eu diria. Pegamos outra habilidade, que no caso é esta aqui, Spite. E quanto ao seu moveset, não se preocupa caso você veio com um moveset bem zoadaço. Basta você fazer o seguinte, venha no centro Pokémon, tem essas pessoinhas aqui em cima, basta interagir com elas, que elas te reensinam os seus moves de graça. Pensa nos bagulho maluco que tu pode fazer. Pois é, mano, são muitas e muitas coisas que dá pra você fazer. E essa aqui já é uma rota nova, ou seja, novos Pokémon, caso você esteja
esteja fazendo um Nuzlocke aqui. Mano, tem tudo pra ter uma jogatina muito braba, cara. Sério. O Perfeitex, tá aí os dois professores. E agora sim, professor Elmin desligando, falando pra caraca, foi assaltado. Infelizmente, carinha, foi assaltado. E aqui atrás tá uma Pokébola, super escondida, porém, eu te vi. Ah, brotou o nosso rival. Vamos ver qual será seu Pokémon. Se tá randomizado. Ah, o Kabuto, tá. O Pokémon que tava lá. Então, o jogo, ele levou isso em consideração. Mas será que na próxima batalha, ele vai estar com esse Kabuto ainda? Eis a questão. Beleza, resolvi aquela situação. Ah, nossa, botei o nome do meu rival de AA, velho. Putz. Bom, consegui voltar o save e o nome dele vai ser Silvio. Era mais justo que dar uma avacalhada. Enquanto aqui, o meu jogo, ele gritou, mano, quando eu cheguei aqui. Então, é bom salvar seu jogo antes de qualquer coisa, senão vai que ele explode. E aqui, ok, eu consigo sair, mas o objetivo é falar com esse cientista. Então, ó. Ah, não, é com o doutor de novo. Aí, ok, ele te dá as Pokébola e buga quando você interage com o cientista. Você sai, ele vai atrás de você. Não, ele não foi. Na outra hora, ele tinha vindo atrás de mim. Mas que bom que ele não veio. Deu muito certo. Beleza, nossa rival querendo batalhar conosco e ela pegou um Piplup. Como? Não tinha Piplup ali. Espichá, no caso, é o Espial. Só que aquilo, você tem que nas opções, você precisa vir ativar, que senão vai dar ruim. E eu já sei quem é o Pokémon que eu quero pegar de prima, que no caso é esse Pokémonzinho aí. E olha só, ele consegue modificar o campo. Além disso, consegue se recuperar. Tá mandando Boom Blast em mim. Eu não sei se é físico ou Special. Mas será que se importa? E se eu te disser que a taxa de captura desse jogo é muito baixa? Pois é, cara. Tem isso. Essa é a parte ruim. Olha isso, cara. Beleza, peguei essa Lilipik. Mano, ô bicho difícil de entrar na Pokébola. Mano, não tenho nome pra colocar. Não por hora. Mas pode ser que mais pra frente eu venha avacalhar. Nature Quiet. Não sei se é uma Nature boa pra esse Pokémon. Realmente não sei. Mas a velocidade aparentemente não importa. Pelo menos pra ela. Ó, veio com dois moves do tipo fada, que eu achei interessantão. E, mano, Moonlight é só 5, Moonblast são 15. Beleza. Bem que ela tava chateando ali com aquele Moonlight ali. Ok, agora já temos dois membros na equipe. O que poderíamos fazer? Lembre-se, salve sempre o seu jogo, porque, né, isso aqui pode ser que seja bonito pra caramba, mas ainda assim, é um marrom que foi feita por fãs. Camerupt, moleque, caraca. Camerupt é muito bom. Ele nem tem fogo, olha isso. Mas tem Leaf Blade e Guilhotina. Mano, olha a habilidade que a Lilip pegou, velho. Essa aqui, ó, caraca. Caraca, olha quanto de power tem, cara. É muita coisa e é de dragão. Vamos testar? Só pra zoar mesmo? Ó, vamos usar, vamos usar. Vou deixar aqui pra ver a animação. Ó, vamos dar uma olhada aí. Ó. Maneirinho. E diminui minha defesa. Vou morrer. Morri. Mas ainda assim é uma técnica impecável. Olha só o bagulhinho que o bichinho quer aprender, mano. Pois é, eu não sei o que essa técnica faz, mas aparentemente é de grama. E ó, que isso, mano. A animação do golpe, cara. Não, eu tenho que mostrar pra vocês. Isso foi muito rápido. Agora, ó, ó, testemunho. Ah, droga, errei. Ó, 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 testemunho, testemunho. Olha isso. Nossa, mano, tá maluco? Enquanto aqui, não se esqueça, quando você for upar um pouquinho, você pode reaprender alguns outros moves, como por exemplo, o Demolga não tinha charge da última vez que eu vim aqui. Enquanto a nossa Lilip, olha só, tem esses golpes. Eu posso botar o Acid pra ela, acho que vai ajudar bastante. Pera aí, ela ou ele? São ele, pois é, os dois são ele. Aqui você também não pode se esquecer da água. Caso você esteja fazendo aquele Nuzlocke, é totalmente liberado você capturar um Pokémon dentro da cidade, na água. É, infelizmente a nossa Lilip, ela tá bem fraquinha, ela tá apanhando bem rápido, bem fácil. Isso quer dizer que o nosso Emolga é supremo? Pode ser que não, pode ser que sim, não sei. Acho que o bicho é forte, ele é. Dá pra fazer uma combinação mó bala aqui no caso. Primeiro, eu posso colocar a nossa Lilip em campo de batalha, aí ela vai e usa a habilidade Electric Surge. E aí, o Emolga entra no campo de batalha e acaba com o resto. A própria Lilip fez isso agora. E deixe-me só desativar uma coisinha que eu vi agora que tava ativado. Que no caso era isso aqui. Tem que deixar desativado. No caso eu, já você tá de boa. E, caraca. E nessa caverna, aparentemente, tem um Articuno com uma música diferente, ó. Tá vendo? Eu não sei se é um boss que deveria mesmo aparecer, eu não sei se é uma aparição do próprio Articuno, ou se é um jogo randomizado, fazendo essa zoeira. É bonito ver lendário no início do jogo? Sim, muito. Mas, tem aquele porém. Dá pra capturar? Vamos ver. Vai balançar quantas vezes? Zero. Pois é, exato. Só com Ultra Ball pra você capturar um bicho desses. Então, caso você vê um lendarão ou save state, mas se você for um jogador justo, eu acho muito difícil você conseguir capturá-lo. Olha isso! Um Blaziken, mano. Caraca, mano, ele deve estar lindo, cara. Só que aquilo, move é randomizado. Então, se você encontra um Pokémon muito bom, tem essas desvantagens, porque você não sabe se ele tá bom mesmo. E um Pokémon ruim, você não sabe se ele é ruim mesmo. Eu, na verdade, eu não diria que existe Pokémon ruim, que não existe. O jogo conseguiu balancear todos os Pokémon. Nas
versões antigas, até que sim, existia. Atualmente, não existe. Mas é claro, eu sei que vocês discordam. E ganhamos Pokébola do Primo. Obrigado, Primo. Aqui nessa cidade tem alguns itens que são importantes, então vale muito a pena você entrar em todas as casas, pegá-los. Como, por exemplo, olha só. Você interage com esse cara, ele sai daqui, ó. Ele entra até esse local, ok? E quando você interage com ele, olha só, ele te dá um Scope Lens, que no caso aumenta o seu dano crítico quando você segura esse item. E quanto à torre, pois é, a torre que vamos passar para liberar esse ginásio, eles costumam colocar o mesmo Pokémon sempre. Agora, se for um Pokémon do qual você tem fraqueza e caso você esteja fazendo Nuzlocke, ferrou pra tu. Sério? Vamos ver qual Pokémon que eles colocariam aqui, que no caso aqui é a torre de um Bellsprout. Então, toda hora vai aparecer um único Pokémon, olha aí. É só esse Pokémon que vai aparecer, a torre inteira. Quer ver como eu não tô mentindo? Vamos pra outro monge. Esse outro monge vai colocar esses mesmos Pokémon. Olha aí, tá vendo? É até o fim. A explicação pra isso aqui é como se fosse um Bellsprout.